Fala pessoal do YouTube, beleza? Vamos continuar aqui com mais um vídeo de GTA San Andreas aqui, a nossa série que vai pro YouTube e tá sendo transmitido ao vivo no Twitch e no Facebook. O Robson, obrigado pelo like, mano. Vamos lá, depois de sair fugido da cidade, menino Sidney tá perdido, velho. Vamos salvar aqui. Roubaram minhas armas. Depois da traição do Big Smoke. Vambora. Mate a testemunha, traga as provas de volta. Nossa, mano. Ronaldo, obrigado pelo like, mano. Pressione pra cima pra aumentar o zoom ou pra baixo. Com certeza, Mike. Tô a fim de fazer o 1 e o 2, mano. Cara, jogo todos, ô João. Jogo todos, cara. Modéstia à parte, eu gosto muito de PS4, mano. Aqui vai ser 1 hora da manhã ainda. Você tá em outro lugar, Marcondes? Outro país, mano? Só tem eu de mulher aqui. Ah, talvez tenha alguma outra assistindo sem falar nada, Gabriel. Mas fica tranquila, a galera é de boa, mano. See you again soon. You hard yet? A arma é boa. Perfect for killing, pure and simple. Wise choice, sir. Wise choice. The choice of the professional. The anti-tank missile. You don't need to clean the deer when he's already been minced. The score leading the fight against communism is having a blowout sale. Cara, já joguei, mas não sou de jogar. Meu sobrinho e meu primo que são viciados, mano, em Fortnite. Eu até tenho ele instalado aqui no meu PC, no PS4, mas não costumo jogar, não. Francimar, beleza? Obrigado pelo like aí. Vou meter um assassinato, Francimar. Tem que matar alguém, ainda vou ter que tirar foto, mano. Pega, pega a moto do tiozão. Vamos ver se essas velhinhas são tão cansadas mesmo. Ó, vocês estão só disfarçando, vocês sabem correr. Bora, agora tem que matar e tirar foto, velho. Compartilhou. Obrigado, Francimar. E aí, Pedro? A foto da live tá aparecendo Gol 3. Caralho, será que eu botei errado, mano? Obrigado pelo follow aí. Aí, Francimar. Mario fez uma dancinha em agradecimento, mano. Rai Ribeiro, The Last of Us. Zerei o 1 e o 2. Tá tudo lá no meu canal do YouTube. Danlink64, mano. Se puder seguir lá, cara, pô, fico muito agradecido. Tá na descrição aí da live. Essa missão é chata, mano. Só se você me carregar, João. É isso, ô Francimar. Tá aparecendo o Mario que eu botei o Mario pra agradecer. Quem compartilhar, quem dá like, quem seguir. Marcondes, obrigado pelo follow, mano. Voltou, Alves? Aí sim, mano. A live hoje é até o limite, até o infinito. Pô, Pedro, depois eu vou ver isso aí. Por que que tá aparecendo God 3, mano? Eu não entendi. Doido pra mim ter o Play 2 jogar GTA San Andreas. Ah, Play 2 é... Hoje em dia se encontra baratinho, ô Francimar. Usado? R$ 100 você consegue. Muita gente que não usa mais, quer se livrar, quer um dinheirinho. Você tá fazendo missão, Felipe. Missão. Vai ser até zerar. Obrigado pelo like, Augusto. Mano, acho que eu passei do lugar, hein?
É ali embaixo, ó. Vai dar merda, vou morrer, mano. Não! Augusto, obrigado pelo like, tamo junto, mano. Cara, como que eu não morri, mano? Delson, obrigado pelo like. Tinha o Play 2, baixar um aplicativo, código da arma, código... Ah, sim, tem vários macetes, mano. Alexandre, obrigado pelo like. Eu tenho ele no céu, exato. Tem pra celular também, galera, bem lembrado. Far Cry 4, já zerei. Muito bom. Júnior Monteiro, obrigado pelo like, mano. Mario. Pedro, obrigado pelo follow. Tem que matar os caras agora, mano. It's me, Mario. Isaac, valeu pelo follow. Os caras do FBI, mano. Obrigado, Caroline Fernandes, compartilhou, mozão, valeu. Bora, bora, bora. Pedro, valeu pelo like. É isso, mano. Vambora agora, só fugir. Toma. Dei mole, mano. Não era pra ter atropelado, não. Henrique, obrigado pelo like. Luiz Fernando, valeu pelo like. Vou comprar GTA no meu PS4. Até hoje não zerei. É, se você tiver como jogar no PC, é melhor. Ô, João. Que é a versão de PS4, meu amigo. Jefferson, obrigado pelo like, mano. A versão de PS4 é uma vergonha, mano. Os caras deviam ter vergonha de lançar aquilo. Nossa, os caras! Caralho, os caras mais loucos que eu, mano. Vambora. Foi, completei, mano. A polícia foi embora. Ah, o GTA 171, Francimar, é aquele do Brasil. O brasileiro tá fazendo, né, mano? Conheço, Augusto. É LXGIWYL, o macete, mano. Pra botar munição infinita. Zero MK11. Nunca zerei, Pedrinho. Nunca zerei, mano. A Celus... The Uster, obrigado pelo like. Sem código, é. Desculpa, não consegui ler todos os comentários que eu tava concentrado aqui. Really intense, Holmes, trust me. Meet them over at the diner in Dillymore in Red County. You won't miss them. Penso em gravar também, só não tenho um PC. É, dá pra gravar do videogame, né, mano? Dá pra gravar do PS4. Sempre falei pra ele jogar MK11. Eu não tenho ainda, mano. Tem que comprar, velho. Parabéns. Agora vai fazer a primeira missão com a Chatalina. Tu falou, eu lembro dela. Andrei Silva, obrigado pelo like. Muito chata a Catalina, mano. É um que eu acho que a gente tem que passar na fazenda matando os caras. Muito louco essa missão, mano. Ouvi que esse GTA 171 não vou fazer mais, não. Ah, eu acho que vai sair esse 171, hein, mano. Delson, obrigado pelo follow, mano. Eu acho que o 71 vai sair, hein. O mistério do fotógrafo, nunca vi, mano. Gedenilson, obrigado pelo like, mano. Nunca zerei esse.
Mas GTA, eu também, Felipe, tô igual você. Não zerei, mas o 5 eu zerei. Dá grau. Deixa eu ver como é que dá grau aqui, mano. GD Nilson, obrigado pelo follow, mano. Tamo junto, humilde pacas. É nóis, Delson. Tamo junto. Você que é o cara, mano. Valeu, mano. Humildade sempre, galera. Sempre. Amanhã acordo 5h30 e o sono não tem. Caralho, mano. Caramba, Kaique. Vai ficar virado, velho. São 2 horas da manhã, cara. Jardel, obrigado pelo follow, mano. Aperta acelerar 2 vezes. Não vai, mano. Wesley, obrigado pelo like. Pelo follow, desculpa. Mano, eu nunca recebi tanto follow numa live, mano. Vocês são foda, galera. Nunca vou me esquecer de vocês. Aperto acelerar 2 vezes. Não vai, mano. No PC é diferente. Anderson, obrigado pelo like, mano. É longe, hein, esse lugar, hein. O chat tá movimentado, graças a Deus, né, Pedrinho. Kaique, obrigado pelo like, mano. É, eu acho que esse, Francima, esse 171 já tá disponível pra baixar, velho. Já dá pra baixar ele. Luiz Felipe começou a seguir. Valeu, Luiz. Tamo junto, mano. Aperta W e aperta seta pra trás. Ah, aqui, ó. Aí, ó. Aí sim, ó. Kaique manja, hein, ó. Uhul. Júnior, obrigado pelo like. Já saiu um 7-1, cara. Depois vou dar uma olhada. O que você já sugeriu trazer aí pra jogar, pra gente jogar? Fazer uma livezinha dele, né? O jogo brasileiro tem que dar uma moral, né, mano? Os caras são brabos. Fazer jogo no Brasil deve ser uma dificuldade imensa. O Ender, valeu pelo like. Um salve aí pro Benjamin Carneiro. Tudo bom, Benjamin? Salve aí, cara. Luiz Santos, obrigado pelo like, mano. Essa live vai entrar pra história, hein? A live com mais like, follow, gente assistindo. A galera, ó, 34 pessoas. Nossa, vocês são foda, galera, de coração mesmo. Vitor Carvalho, obrigado pelo like. Eu não vou nem ler o seu comentário, ô Dash. Salve aí, Luiz Felipe. Obrigado pelo like, Benjamin. Quem estiver assistindo aí, galera, puder seguir, ajuda muito, hein? Ih, olha ela aí, olha ela aí, ô. Ô, Gabriele, olha ela aí. Clenilson, obrigado pelo like, mano. Faz um código? Eu vou jogar sem código pra zerar legal, Lucas. Guilherme, obrigado pelo like, mano. Where's yours? Ladies don't drive themselves. That's what men are for. Oh, goodness. Thanks, Caesar. Appreciate this, homie. So, Isaac, valeu pelo like, mano. My name is Catalina, and we're gonna take this county for every stinking cent. Okay, good plan, I guess. You're damn straight it's a good plan. I've cased 4 soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in Montgomery. Hold up, which one first? You're the driver, you dumb pig. You choose. Caralho, mano. Vou pegar essa mulher pra assaltar, velho. Aí, Gabriele, ó. Cauã, obrigado pelo like, mano. Eu nunca joguei CTA San Andreas pelo celular. Cara, é bem complicadinho de jogar, mano. Cesar says you got a brother in jail. Another brother dead, a mother just killed, and you got a bank cop on your case. Mó satisfação, viu? Começou com 2 pessoas assistindo, hoje cresceu. Amanhã vai crescer mais. Graças a Deus, Pedrinho. Patrick, obrigado pelo like. Valeu a moral aí, Pedrinho. Você é o cara que tá sempre junto aí, o Dust, todo mundo que tá chegando aí, mano. Muito obrigado.
E aí, Vitor Hugo? Eu coloquei um mod, Vitor Hugo. Eu coloquei um mod de pra melhorar a resolução, ficar em Full HD. Obrigado a moral aí, Pedrinho. Tamo junto, cara. Pode deixar que os caras que tiveram comigo no começo eu nunca vou esquecer, mano. Hello, where the tanking, so I blow your fucking balls off. This is bulletproof glass. So you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff. What are you doing, son? Just give her the cash. Tô, Francimar, seja bem-vindo, mano. Change of plan, Carl. We're taking the tanker. Hey, what you doing? Obrigado pelo like, Luiz. Conectou. Essa mina é muito louca, né, Rai? Sou novo, mas tô aqui. Valeu, Pedrão. Pode aparecer sempre aí que... Satisfação ter você aqui, velho. Roda COD, já deu ver que é bom. COD é bem pesado, mano. Eu não sei se eu fui pelo caminho certo, velho. Essa mulher é louca, mano. Calma, muita calma. Keep her steady so I can get a good shot. I don't want to do this. Calma aí, galera. Vou. E aí, Dash? Tá usando já os comandos? Obrigado pelo like. E Nerivan. Obrigado pelo like, Júnior. Cara, eu tô... de tanto vocês falarem, eu acho que o próximo jogo que eu vou jogar vai ser GTA V mesmo, mano. Cara, não faço a mínima ideia pra onde tem que ir, velho. Obrigado pelo follow, Júnior. Será que bate mais de 40? Meu recorde eu acho que foi 38, Pedrinho. Mas eu não ligo pra isso não, cara. Se tiver 10 pessoas, uma pessoa assistindo, eu faço live. Diogo, obrigado pelo follow. Eu já fiz live de 9 horas com uma pessoa assistindo, mano. Hello, Mr. Whittaker. Muita gente. Carolina, muita gente. Foi, mano. Tem 40? Porra, muito obrigado todo mundo. 40 pessoas assistindo, mano. É o recorde. Pablo Henrique, obrigado pelo like, mano. Guilherme, live todo dia, Guilherme. Você peguei o pior caminho, né, Gabriele? 45 pessoas é o recorde. Galera. Essa live foi dos recordes. Maior seguidores, maior follow, estrela, tudo. Obrigado, galera. Valeu, valeu. Júnior compartilhou a live. Obrigado, mano. Valeu, galera. Júnior compartilhou. Valeu, Junão. Tamo junto, velho. Obrigado a todo mundo aí que tá assistindo, cara, de coração. O que eu tenho que fazer agora? Lucas Evandro, obrigado pelo like, mano. Like não é pago, é de graça. É isso aí, cara. Participar é de graça, eu não ligo não, mano. Tinha um mais perto, Gabriel. Vinícius, obrigado pelo like, mano. Tô quase zerando, mano. Tomara. Depois, bora uma partida de Fortnite. Só se você me carregar, João. Lucas, obrigado por seguir, mano. GTA é muito bom, mano. Muito bom. Muito bom, Inerivan.
Vinícius, obrigado pelo like, mano. Olha o Kaique aí, mano. Kaique, não precisava, cara, mas, pô, agradeço você de coração, mano. Agradeço muito, velho. Júnior compartilhou. Valeu, Júnior. Agora eu preciso de um veículo, mano. Resident Evil, fiz série no meu canal, ô Francimar, zerando o 7. Que jogo, mano. Aí teve muito susto naquela live, naqueles vídeos, mano. Quem puder, segue lá no YouTube, Danlink64, mano. Gabriele, nunca joguei, velho. Nunca joguei. Essa missão eu fiz, mas não consegui zerar. É foda, né, mano? Antes eu jogava San Andreas, Tropa de Elite. Wellington, obrigado você, cara, a participação. Uma boa noite aí, mano. Deus te abençoe. Amanhã tamo aí novamente. Se puder aparecer... O Júnior sentando o dedo no compartilhamento, mano. Vambora. Nem apareceu a notificação das estrelas ali ainda do nosso amigo. Vamos ver se vai aparecer, velho. Daqui a pouco vai aparecer a sua notificação de estrela, amigão. E aí, Douglas, beleza, mano? Tamo junto, Douglas. Tu tá comigo desde sempre, meu amigo. Cara, Resident Evil 7 é um dos jogos mais tensos que eu já joguei. Mas o Outlast é pior, mano. Black? Não, nunca joguei. Eduarda Silva, obrigado pelo follow. 50 pessoas na live. Ah, não, mano. Que isso, velho. Sem palavras. Eduarda, muito obrigado, Eduarda. Valeu. 50, vamos, mano. Vamos fazer essa porra crescer. 51. Obrigado. É a galera do compartilhamento aí ajudando, ó. Novo recorde, mano. Essa live é do recorde. Nunca vou esquecer de vocês, mano. Essa live vai ficar salva aí no canal. Vai ser uma boa lembrança, cara. Ana Marciele, obrigado pelo like. Boa noite, Douglas. Tudo bom, cara? Sou homem, cara. Eu falei Eduardo. Desculpa. Desculpa, Eduardo, é que eu tô lendo e jogando, foi mal. Nunca com... Ah, Dush, você não precisa, você não precisa fazer nada, Dush. Sério, mano. 53, show, mano, show, velho. Então, ô, Jean, o meu tava bugado também. Eu tipo assim, minimizei o jogo e abri de novo, aí funcionou, tá ligado? Salve, Diogo. Foi mal aí, Eduardo. Desculpa mesmo, Eduardo. Foi mal, velho. É porque eu tô dirigindo, lendo, mano. Nunca teve tanta gente na minha live, velho. 56 pessoas. Muito obrigado a todo mundo aí, cara. É um recorde atrás do outro. Valeu, Júlio, por compartilhar. Cara, a notificação das estrelas nem chegou ainda, velho. Desculpa, eu esqueci o nome do nosso amigo aí que doou estrela, velho. Mas vai aparecer a sua notificação, calma aí. E aí, Vinícius, salve, boa noite, mano. Vinícius já chegou, botou pra seguir. Obrigado, Vinícius. 59 pessoas, tá saindo da jaula, velho. É sonho ou é verdade, né não, Francimar? Porra. Dá nem pra acreditar, mano. Galera na humildade aí, compartilhando. E eu não sou, ó, eu não sou de pedir like, não sou pedir pra compartilhar. Faz quem quer, mano. Faz quem quer. 64 pessoas. Ah, não, mano. Você é louco, velho. Insano. Vocês estão insano hoje. Madrugada insana, velho. Salve, mano. Boa sorte no seu tampo. Obrigado, Lima. Tamo junto, cara. Valeu a moral aí. Será que bate 100, Mike? Não sei, mano. Já tô satisfeito com o resultado. Olha o policial drogadão. Vai bater 100. Vamos, Pedrinho. Vamos voar, meu irmão.
72 negros na live, caralho, galera. Você merece super humilde. Tamo junto, João. É nóis, cara. É nóis. We and you are gonna deliver it for us. Hey, man, you losing it. You hallucinating this shit. Na gato, pay. Obrigado pelo like, mano. Oh. Yo, True, come here, man. Boa, quem puder ajudar, agradeço, mano. Parabéns aí, mano. Sucesso. Valeu, Vinícius. Tamo junto. Obrigado por tudo aí, cara. Eu também, ô Graziella. Também. Zerei o 5, mas esse nunca. 100 pessoas na live. Hashtag eu acredito, mano. Esse policial é desgraçado, né, Nerivan? Mano, o recorde subiu pra 74. Número maravilhoso, mano. Obrigado, Rai. Valeu. Vinícius, obrigado pelo follow, Vinícius. Melhor GTA. Tô gostando muito, Diogo. Gostando muito, velho. Aí, a estrela do Kaique aí. Kaique, chegou, meu amigo. Obrigado, Kaique. Aí, ó, Kaique. Chegou suas estrelas, mano. Vai até o infinito, Kaique. Sem hora pra acabar, mano. Tem muita gente que faz live desse jogo, mano. Não, eu não vou com isso. 100 pessoas, será que a gente chega, Jean? Eu estou trabalhando para você agora? Eu sou um homem de paz. Valeu, Kaique, pelas suas estrelas, cara. Muito obrigado de coração, velho. Eduardo, obrigado pelo like, mano. Então, Léo, GTA 6, cara. Difícil, hein? Isso é só o começo da história do stream. Valeu, Pedrinho, tamo junto. Tu que é foda, cara. Um salve aí pro Francisco Cruz, mano. Cuidado com essa missão. Tem uns caras de rifle que pega, tira a gente lasca. Beleza, beleza. Vou tomar cuidado, mano. Ih, ô Dush, cara, tem como copiar e colar o texto? Porque não deu pra ver, eu não consigo voltar, mano. Júnior, valeu por compartilhar. Júnior tá foda aí no compartilhamento, mano. Aí, ó, Felipe Nascimento, mais 10 estrelas, galera. Muito obrigado, velho. Pô, de coração mesmo. Galera contribuindo com estrela, porra, velho. Isso aí é foda. Vocês são foda, sem palavras, cara. Live de PUBG, nunca joguei, acredita, mano? Exato. Vou baixar o Black, ô, Nerivan. Vou baixar o Black, mano. Ah, tem que fazer, né, o Pedro? Tem que jogar o que a gente gosta, cara. Uma coisa que, se um dia vocês quiserem fazer live, vocês têm que jogar o que você gosta. Independente se alguém vai assistir ou não. Tá ligado? Vitor, obrigado pelo follow, mano. Eduardo. Cabeça tá doendo aqui, man. Valeu, Eduardo. E desculpa de novo por aquela situação lá, velho. Obrigado, mano. Já tá seguindo aí. Amanhã tem live todo dia. O Dan vai chorar, mano? Não vou chorar, mano. Não vou. Mano, depois era San Andreas Online, muito top. Joguei muito também o San Andreas Online, mano. Essa aqui é a infância de muita gente, né, Francimar? Ô, Francisco. Nagato, obrigado pelo follow, Nagato. Quem tá dando like aí, compartilhando. Os caras tão até mandando estrela, mano. Aí. Tô me sentindo até famoso. Valeu, Francimar. Compartilhou também, cara. Obrigado, velho. Coração. Eu não gosto de ficar pedindo, não, mano. Então, quem quiser compartilhar, dar like, seguir, fica à vontade aí, cara. Não sou muito de pedir, não, tá ligado? Tô mais de agradecer. Letícia, obrigado pelo like. Danilo, meus parabéns. Na moral, 2017 aqui, você me ajudou muito. No momento que eu mais precisava. Você merece tudo que conseguiu até agora. Valendo esses merda. Porra, mano. Ô, Dash, você sabe que, pô, tu já não é mais meu seguidor. Tu é meu amigo, cara. Tamo junto, velho. E vamos botar seu canal pra crescer também, velho. Você sabe que tu é meu camarada, né, mano? Precisar, tamo aí, cara. 77 pessoas. Muito obrigado, galera. Eu tenho aqui na minha coleção, Léo. Play 1, Play 2, Play 3, Play 4. Valeu, Guilherme, por compartilhar, mano. É, Free Fire, mano. Free Fire é um jogo que hoje em dia dá muita gente assistindo, né, velho?
Nunca joguei, Rai, Free Fire. Nunca joguei, velho. Valeu, Guilherme, aí, por compartilhar de novo, mano. Cara, eu tô até perdido aqui, ó. Vocês estão me deixando perdido, mano. Tanta emoção. Com certeza, Dust. Tamo junto, cara. Tamo junto. O Dust, realmente, ele me segue desde 2017, cara. Acho que foi na live de God, não sei, velho. Que a gente se conheceu. Rapaziada, gostou da live por causa da humildade. Tamo junto, Mike. Humildade sempre, cara. Tem que ser, né, velho? Valeu aí, Guilherme. Só me falta aparecer o Tobirama. Aí sumo daqui. Boa, Gabriele. Aí o pau vai quebrar, mano. Ah, entendi. Começa com bot, né? Entendi, mano. Cara, eu tô perdidinho, velho. Douglas, obrigado pelo like. GTA San Andreas, conheço com a palma da minha mão. Esse aqui é o clássico eterno, né não, André? Só falta o Play 5, exato, mano. Quem sabe onde ele vem, né? Mano, eu tô me desdobrando aqui pra responder todo mundo. Espero que vocês compreendam, mano. Como faz pra minimizar GTA? Você pode apertar Alt Enter, o Jean. Obrigado aí, Guilherme. Compartilhando com geral, mano. Olha, o Play 5 vai vir no mínimo aí uns 5 mil reais, mano. Na minha opinião. Games Edu é o cara que eu me inspiro, Francimar. É, pra mim, é o melhor YouTuber, é o Games Edu. Games Edu, mano. É isso aí, Pedrinho. Concordo, mano. Valeu aí, a galera compartilhando, mano. É a guerra dos trator. Vai, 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 corre, corre. Corre. A mulher tá vindo com a pá, mano. Bora, bora. Por onde que eu saio, velho? Nossa, mano. Olha os caras virando carne moída. Pera aí, galera, que eu já vou ler os comentários. Tô fazendo drift com o bagulho, velho. Vou pegar esse cara aqui. Pera aí, deixa eu dar um start aqui, mano. Amanhã eu preciso jogar esse jogo. Muito foda, né, Diogo? Eterno GTA San Andreas. Salve aí, Luquinhas. Tamo junto, cara. Play 5, 10 mil, mano. Você já pensou? Mano, como que eu vou custar de conteúdo com o dublador também, mano? Dublador pica, né, velho? Luan, obrigado pelo like, velho. Cara, eu era viciado em GTA. Jogaço, né, mano? Vou jogar até zerar, Francisco. Não hoje, né? Porque já são quase 3 horas da manhã. Mas vou tentar. E vou tentar responder todo mundo na medida do possível também, galera. Espero que vocês entendam aí. Se juntar todos os auxílios, pelo menos compro o controle PS5. Essa foi a melhor da noite, Kaique. Puta merda, mano. Concordo com você, Gabriel. 83 pessoas, mano. Consigo nem ler o comentário. Graziella, obrigado pelo like, mano. Salve, manda um salve aí pra Ilha das Peças, Paraná. Joguei hoje a tarde toda. Um salve aí, Alexandre, pra galera da Ilha das Peças. Valeu, mano. Mario.
Graziella, obrigado pelo follow, mano. Tranquilo, Gabriel, deu pra entender. Douglas, valeu por compartilhar a live, mano. Batendo um novo recorde. Hoje foi recorde atrás de recorde, galera. Até esqueci do jogo, mano. Vai, vai, vai. Valeu, Rogério, por compartilhar, mano. Ih, fudeu. Nossa, a máquina é foda, destrói tudo. Valeu por compartilhar aí, Rogério. Só sucesso, tamo junto, cara. É Mojang, é meu ovo, né, Mike? Eu nunca joguei, mas jogar os gráficos são legais. É, o Vitor, deu uma melhorada nos gráficos, mano. Nostalgia pura, galera. Valeu, Inerivan. Obrigado a participação, cara. Obrigado mesmo, velho. Fico mais tempo sonhando do que em Londrina, no Paraná. Boa, André. Boa, mano. Bad thinking shit, that's what's up, Holmes. What's wrong? Where's Kendall? Is she okay? She's with me. She's okay for now. The virus was a tech guy. It's all over. There's a price on my head. Tem Ubisoft também, né, o... Ô, Francimar. Ubisoft. Valeu aí, Dush. A moral, mano. Quem puder seguir aí, ó, o Dush mandou, velho. Ressoyan. Ressoyan é uma sede de dinheiro. Tô ligado, Luke. Passei a vala, mano, nos caras. Missão cumprida mesmo lendo os comentários, hein. Brabo, vai. Vambora. Aqui tem que... É um olho no peixe e outro no gato, mano. Valeu aí, Rogério, compartilhando com força, mano. Maluco brabo. Obrigado aí, Luke, pelo notify, mano. Eu sou aqui de Rolândia, do lado de Londrina. Dá nonão grosso, mano. Grosso. É isso aí, vários memes, né, o Pedrinho? O canal dele, velho. O canal dele é muito bom, mano. Melhor do YouTube, sem dúvida. Eu fui pelo caminho errado, mano. Notify, valeu aí pelo Notify, Pedro. Tamo junto, mano. Renzo, boa noite, tudo bom? Link, obrigado pelo Notify, mano. Tamo junto. Mano, tem tanta gente aqui que a notificação até bugou, mano. Desculpa aí se não tá aparecendo o like de vocês, mano. É, Pedro, eu já tinha falado dessa cidade, Rolândia, por isso que eu nem me espantei, velho. Eles devem sofrer lá, velho. Valeu, Rogério. Brabo. Diogo, obrigado pelo like. Tamo junto, mano. Obrigado a todo mundo aí que tá participando. Mais de 80 pessoas, mano. Nem no meu aniversário eu consegui juntar 80 pessoas. E olha que tinha comida de graça, hein? Comida e bebida. Valeu, galera. Vocês são foda pra caralho, mano. A última vez que eu juntei 80 pessoas foi quando explodiu o banheiro da escola, quando era moleque, mano. Queria todo mundo me matar, as 80 pessoas. Eu moro em São Pedro da Aldeia, cidade interior do Rio de Janeiro. Oh, hi. Salve, mano. Seja bem-vindo aí, Manuel. Live todo dia, cara. Quiser, puder seguir aí. Tô de Teresina, Piauí. Cara.
Se aqui tá calor... Júnior, obrigado por compartilhar, Júnior. Pedrinho, se aqui tá calor, imagina aí, mano. É ruim, hein? Eu sofri bullying na escola das... Francisco, obrigado pelo like, mano. And those chota pigs, Tenpenny and Polesky. Smoke, he's a... Mora em Araçatuba. Vem no nome da Araçá. O nome rolante vem da onde? Não sei de nada, mano. Cascavel, Paraná, Dush. Boa noite, João. Obrigado a participação, a moral aí, velho. Guilherme, eu sou da Baixada Fluminense. Ah, Guilherme, aí, ó. Eu sou da região dos lagos, mano. Você já deve conhecer aqui, né? Eu sou de São Pedro da Aldeia, uma cidade que fica próxima a Cabo Frio, Búzios, interior do Rio de Janeiro. Marcelo, obrigado pelo like, mano. Mano, vou tentar minimizar fora do GTA, dentro do jogo. Alt, Enter, ô Jean. Aí, as estrelas do Felipe. Filipão, obrigado, mano. 10 estrelas. Porra, foda pra caralho. É, então, já ouvi muito essa piada aí. Pior que eu sou nascido, Dust, nessa cidade, Cabo Frio. Eu nasci em Cabo Frio. Quem nasce em Cabo Frio é cabofriense. Valdir Neto, é muito bom, né, Valdir? Você anda de dinossauro, olha o outro. Eu moro do lado da cidade de Rolândia, Paraná. Sou do interior de Pernambuco. Galera de vários lugares, né, mano? Ah, minha mãe já foi chamada na escola também, mano. Marcos Vinícius, valeu por seguir, Marcos. Ih, mano, missão da Catalina, mano. Vamos lá. Henrique, obrigado pelo like, mano. Aí sim, hein, Francimar. Mandou bem, mano. Essa aí eu vou usar essa aí, mano. Vou guardar pra usar depois. Aí, Felipe aí, olha. Já tem a resposta na ponta da língua, mano. Vai. Ô, mano, meu sonho é morar no sul hoje, ó. Meu sonho, mano. Eu amo frio, velho. Francimar, obrigado por compartilhar de novo aí, cara. Não. Iago, valeu. Não, Luke, é diversificado. Já joguei, esse mês já joguei God of War, já platinei God of War, platinei Days Gone, platinei Ghost of Tsushima. Eu jogo tudo, cara. Tudo. Porra, cara, meu sonho, velho. Meu sonho, Dush. Meu sonho, mano. Quem sabe um dia, mano. Ai, tá muito calor, velho. Muito calor. Iago, obrigado pelo like, mano. Vocês tão brabo, galera. Valeu todo mundo aí que tá participando, cara. Caí de paraquedas e tô amando a live. Pô, Valdir, pra mim... É uma satisfação ler isso, cara. Muito obrigado, velho. Tô tentando interagir o máximo com vocês aqui, velho. Enquanto a gente joga, trocar uma ideia, tá ligado? Esse é o legal, mano. Eu não gosto dos caras que, tipo... Não fala com a galera, mano. Tem que ter interação, mano. O legal da live é isso. Obrigado pelo follow, Marcelo. E o Pedrinho, sou péssimo nessas adivinhações, mano. Que isso, Kaique? Qualquer trabalho é digno, cara. Independente disso, ó. Se tu não tá roubando, não tá matando, levanta a cabeça, mano. Qualquer trabalho é digno. Esquenta com isso não, cara. Às vezes o cara que tá lá ganhando um dinheirão também tá infeliz. Mas tá com dinheiro, mas tá infeliz. Você não vê um monte de cara rico, milionário aí se matando, velho? A gente tem que ser grato do que a gente tem, mano. Voltei, tava jogando no Play 2. Tá matando a saudade, Gabriele? Essa é velha, eu também acho, Mike. Essa aí... Nem recém-nascido cai. Top, mano, curti. Valeu, Luke. Tamo junto, cara. Live variada aí.
Obrigado pelo follow, Alex. Eu sou de Cedro, no Ceará. Show, mano. Nordeste é maravilhoso, velho. Meu pai é nordestino, meu pai. Ele é de Recife. Jackson, obrigado pelo like, mano. É mais... Nunca é graça quando o Tiringa respondeu. A Tiringa é foda, mano. Eu sou fãzaço do Tiringa, velho. Vou seguir também. Obrigado, André. Valeu, cara. Todo mundo que tá seguindo aí, obrigado a moral, mano. Mano, cadê essa mulher? Billy, obrigado pelo like, Billy. Ah, é, tem um mod, né, o Breno? Você bota carro brasileiro, tô ligado nesse mod aí, mano. Bruno, obrigado pelo like. Bruno Araújo, ó, meu primo. 16 graus aí agora. Que delícia, hein, Mike? Aqui tá um calor dos infernos, mano. Amo GTA. Continua firme e forte. Valeu, Valdir. Obrigado aí, cara. Vou continuar, mano. Vocês é que dão força pra continuar, velho. Tô tentando dar meu melhor aqui pra ler os comentários e jogar, galera. Aqui, Tiringa Matador, filho da peste. Tiringa é brabo, filho. Vai. Lembra meu avô. Paulo, obrigado pelo like, Paulo. Salve aí, Cauã. Vou te arrombar, homem. Não, o Tiringa fala. Como é que é a história, homem? Alexandre, valeu por compartilhar novamente, mano. Mano, onde que é isso, velho? Essa mulher não mora, ela se esconde, mano. Você é louco, mano. Lineker, obrigado pelo like, mano. Aqui tá muito frio, porra. Um sonho, mano. Pegar a NGR500 é melhor. Ah, tá. Tô ligado, Breno. Vou ver qual é dessa parada. It's me, Mario. Vai te arrombar, seu céu. Ô, Valdir, tô jogando no computador, mano. Obrigado pelo like, Pedro Henrique. Apaga essa peste aí, viu? Apaga essa peste. É assim mesmo, Pedrinho. Tiringa mora perto da minha cidade. Ele mora em Serra Talhada, né, mano? Mario. Nunca zerei, Breno. Vai ser a primeira vez. Pedro Henrique, obrigado por seguir, mano. Chata pra caralho essa mulher. Muito, André. Muito. Vambora. Vamos ver o que ela quer. Ela só mete a gente em furada. Jefferson, obrigado pelo like, mano. It's me, Carl Johnson. Bebeu uma água aqui. Hey, baby, Enzo, obrigado pelo like, mano. Valeu, Renzo. Eu tenho um jogo original, Lineker. Tem um jogo original, mano. Renzo, obrigado por seguir, cara. Nada, Gabriele. Tenho 33 anos. Pode perguntar o que vocês quiserem aí, mano. Salve, Elias. Seja bem-vindo, cara. Baby, please. Tem bastante fase, é, Breno. Tem bastante fase, mano. Mano, eu já zerei, só não vou dar spoiler. Beleza, se puder não dar spoiler, Pedro, agradeço muito. Felipe, obrigado por compartilhar, mano. Eu já tô seguindo, ativei a notificação. Boa, Valdir. Você é brabo, mano. A galera tá fortalecendo aí, velho. It's me, Mario. Damn, man. Shit. Ainda não, Breno. Live todo dia, Valdir. Porra. Oh, baby. I'm so sorry, baby. What was that? You so right. Please forgive me, baby. A mulher é braba, vai. Just don't fucking shoot me, please. Do you think you're sorry? Huh? Grand Chief Auto, San Andreas. É isso aí, Enzo. Come on now, baby. Come on. I'm gonna play with you so rough, baby. Keep talking. Yeah. Obrigado pelo follow, Manuel. Tamo junto, cara. Oh. Não, não sei, o Breno, mas depois eu vou dar uma olhada, velho. I'm gonna treat you right, baby. Shit. Just come on, just please don't shoot me. Mulher maluquinha. A mulher é maluca, mano.
Eu zerei no PC e no Play 2 de celular. Gosta mesmo, hein, André? Cool. Brabo, hein? Yeah, fantastic. Shit, all that. Cara, por enquanto eu gostei de uma missão que a gente passou que a gente corta o cara com o helicóptero, mano. O policial é cortado com o helicóptero. Hey, what we got left? Imagina essa mulher do Dan fosse assim. Já tinha metido o pé, Pedro. Vem cá pro Rio Grande do Sul. Porra, mano, eu tenho uns amigos do Rio Grande do Sul já que vivem mandando foto de churrasco. Mano, a vontade de ir é muito. Branquinho, obrigado pelo follow, mano. Melhor jogo de todos, na moral. Concordo, Lucas. Muito bom, mano. Um jogo antigo e, pô, muito divertido, cara. Vamos lá, fazer mais um assalto com essa vadia louca aqui. Kaique, obrigado pelo like, mano. Diego, obrigado pelo like. Quanto mais você sobe, mais prédio tem. Esse é alto mesmo, hein? Obrigado pelo follow, Matheus. Tamo junto, cara. Diego começou a seguir. Valeu, Diego. Tamo junto, mano. Todo mundo que tá seguindo aí, participando, comentando, mano. Cara, Rai, pra ser sincero, eu só zerei os 5. Tô zerando esse agora. Churrasco não é no espeto, é na grelha. Rapaz, churrasco eu como até na pedra. Tem agora o lance da pedra, né? Ih. Eita porra. Felipe, obrigado pelo like, mano. Obrigado pelo follow, Bruno. Bruno Danilo, meu xará, mano. Pra quem não sabe, meu nome é Danilo, tá? Pera aí, galera. Eu vou me concentrar aqui rapidinho. Halisson, obrigado, mano, pelo like. Mano, esse cara não morre, velho. Nossa, bati no cadáver dele. Vai, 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 corre aqui. Sobe, sua burra. Obrigado pelo follow, Elias. A pior missão. Horrível, Gabriel. Valeu, Valdir. Compartilhou, mano. Muito obrigado. Ih, eu tinha que ter pego a pasta, mano. Pera aí, deixa eu pegar esse cara, mano. Ele não vai fugir, não. Obrigado, Valdir, por ter compartilhado, mano. Pera aí, deixa eu ler os comentários aqui. Esse jogo marcou minha infância. Muito bom, né, mano? Mulher é doida, mano. Ela é maluca. O que é follow? Follow é seguir a página, Valdir. Acho que você já seguiu. Aí, toda vez que eu fizer live, você vai chegar uma notificação pra você. Avião. Todo mundo fala dessa missão, Elias. Ainda não cheguei, não, mano. Pensei, Rai, em fazer bully. É um jogo que todo mundo gosta, né, mano?
Beleza, vou pegar as pastas agora então, André. André, tudo que você falar eu vou seguir, mano, que você é especialista no jogo, mano. Ixi, eu atropelei ela. Ih, ela vai me bater, mano. MN Luiz, obrigado pelo like, mano. Bora lá pegar as pastas agora. Andrei, obrigado pelo like. Valeu, Valdir, eu que agradeço, mano. Valeu, Anderson, por seguir, mano. Nostálgico, né, Mike? Muito maneiro. Quem sabe eu faço, mano. Muita gente gosta desse jogo. Nicolas, obrigado pelo like, mano. Tamo junto. Breno, valeu pelo like. Nossa, mano, essa pasta fica longe, hein? Show. Volta pro esconderijo. Eu já tenho experiência em jogar um game, agora quero ter experiência em celular. Olha, o Valdir, recomendo comprar aqueles controles sem fio pra celular, que aí fica bem mais fácil jogar, né? Morri. Faliu a missão. Nossa, que sorte, mano. Não, você faz live de quais jogos? Qual, Lucas? Faço de todos os jogos, mano. Esse mês que passou agora eu fiz live de God of War, Ghost of Tsushima, Days Gone. Zerei tudo ao vivo, platinei ao vivo. Jogo tudo, cara. Falam que esse jogo é bom, Lineker. Nunca joguei o Black. Um jogo que tinha que ter um remaster, né, mano? Mano, gamepad não é bem assim. Nunca joguei, Valdir, Free Fire. Concluí, mano. Consegui concluir. Todo mundo que tá se inscrevendo no meu canal do YouTube, o RJ Games, se inscreveu, mano. Valeu, cara. Não sabia, Gabriel, que dava pra jogar online, mano. Boa noite, Rai. Obrigado a companhia aí, cara. Valeu aí a moral, velho. Tamo junto. Black é o melhor jogo de tiro, mano. Nunca, Pedro. Quem sabe eu me animo a trazer. Dá pra jogar no emulador, mano. É verdade, Francimar. Dá pra adicionar, mano. Parabéns. Valeu. Então, galerinha do YouTube, vou encerrando esse vídeo por aqui. Valeu, até o próximo vídeo e fui.